Salve galerinha, todo mundo tranquilo? Bom, hoje a gente vai fazer aqui o root de um Galaxy S7, tá? Tá aqui o Galaxy S7. Da outra vez que eu fiz um vídeo sobre root e troca de ROM, eu não me mostrei porque, bom, achei mais importante mostrar o que estava sendo feito, mas dessa vez eu tenho que falar para vocês uma coisa. Quem faz root de telefone tem que saber o que está fazendo, porque isso pode trazer problemas, tá? Se você tem permissão para fazer o que quer ou deixa de querer no aparelho, como administrador, como root, você pode estar fazendo coisas aí que pode danificar o aparelho, beleza? Segunda coisa, eu vi muita dúvida no primeiro vídeo sobre a troca da ROM daquele tablet, né? Que era um Samsung também. Eu vou tentar explicar de uma maneira melhor, tá? De uma maneira um pouco mais clara, porque essa área realmente é uma coisa um pouco complicada de se entender, e vou tentar ser mais claro e mais tranquilo, mais devagar e tudo mais. Então, quem quer um vídeo mais rápido, vai lá assistir o tablet. Esse vai ser um vídeo mais devagar. Além do mais, de procedimento não muda lá muita coisa. Bom, quando você troca ROM, você tem um procedimento a mais ali, um ou dois procedimentos a mais, como queiram pensar. E aqui não, aqui vai ser um procedimento único, que é só o root, tá? Não tô trocando ROM nem nada. Beleza, é isso aí. Eu vou mostrar como é que faz agora e vou comentando a cada coisa, a cada etapa, o que que significa aquilo, o que que é aquilo. Segunda coisa, eu estou fazendo um S7, tá? Eu encontro um problema nele que é o seguinte: ele bloqueia, o sistema bloqueia, tem aquele NOx, né, que é o nosso antivírus, proteção e privacidade, não sei mais o que. Ele não deixa fazer root, então você tem que usar um aplicativo para burlar isso, né? Eu vi vários vídeos na internet sobre o pessoal usando esse aplicativo para burlar, para pegar telefone bloqueado com conta de e-mail, tá? E eu não vou ensinar a fazer isso. Sinceramente, eu não acho que seja uma coisa boa. Se você tem um tipo de segurança para não perder um dispositivo, eu não acho que seja tão interessante você estar ensinando para as pessoas aí como tirar essa segurança. Então, eu não, por enquanto, eu não penso em fazer esse vídeo. Veremos no futuro. Mas não vou ensinar a fazer isso. Então vou usar esse aplicativo para burlar esse bloqueio que tem aí no S7, né, da Samsung. Mas no intuito só de fazer ele aceitar o root, porque ele não aceita. E não de tentar tirar essa conta que está no celular. Então quem está com esse problema aí, primeira coisa é mostrar para o dono. A segunda, o dono deve saber a senha. E a terceira é, existe tutorial no YouTube aí. Só procurar, os que eu vi estavam em inglês, mas só procurar que vocês vão achar. Então, bom, galera, a primeira coisa que a gente tem que fazer é para começar o procedimento, como eu tinha dito, que ele tem esse bloqueio aí que atrapalha de ser feito, né, de não sei o quê. Nós vamos primeiro, celular ligado, normal. Só ligar o celular aqui, para ele poder abrir aqui. Deixa eu desbloquear o celular. Para ele poder abrir aqui, né, o telefone, tá? Eu não sei por que não abriu aqui o meu cartão de memória, mas tudo bem. Então vamos abrir aqui o telefone. E eu vou copiar, não sei, para passar download aqui, esses dois arquivos aqui, o bypass e esse GAM8. Vou copiar para dentro dele, vou deixar copiar. Vocês são bem pequenos, então provavelmente já copiou. E pronto, agora nós vamos para o celular para poder instalar eles, beleza? Bom, os arquivos foram copiados para o celular, então eu vou vir aqui e vou abrir eles aqui. Então, downloads. Primeiro o bypass, só clicar em instalar. Lembrando, eu não sei de onde que é essa fonte, tá? Então tudo que está sendo feito aqui é por conta de vocês, lembrando mais uma vez. Clicar em instalar, eu não vou clicar porque eu já instalei. Depois o GAM8 também, que é do Google App Manager, não sei, não me lembro. Instala também. Os dois instalados, vamos configurar agora o celular para poder aceitar o Odin. Primeira coisa que nós vamos fazer é vir em configuração. Para quem não entendeu essa interface aí, pessoal, eu vou deixar na descrição do vídeo e também como que eu instalei esse launcher aí. Eu já tenho aqui, ó, opções desenvolvedor habilitado. Caso não tenha, só vim aqui em sobre o telefone, informações de software, e se não me engano é aqui no status SE do Android. Não. Número de compilação, no meu caso aqui. Você vai clicar nele 7 vezes e ele vai ativar o modo desenvolvedor. A minha mensagem aqui é que não é necessário estar ativado o modo desenvolvedor. Então, não preciso. Aqui nós vamos fazer o quê?
deixar desbloqueio por OM assim como está ativado. Nós vamos vir aqui ativar a depuração USB. Bom, e tá aí. Ativar esses dois aqui, nós já poderemos abrir o Odin e fazer as coisas pelo computador. Só que antes nós temos que colocar o celular em modo de download. Então agora eu vou filmar o celular aqui com a câmera para mostrar para vocês como isso é feito. Bom, então vamos colocar aqui o celular em download mode. Ele está desligado, tá? Não está ligado. O que a gente vai fazer agora é aperta o botão home, o volume para baixo, segura os dois e aperta o power. Segurando os três, ele vai ligar e vai aparecer essa tela aqui. Essa tela está dizendo para a gente que customização de OS, sistema operacional, pode causar problemas críticos, blá, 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 blá. Para continuar, eu aperto o volume para cima. Agora ele está em download mode e nós podemos ligar o cabo USB para o Odin. E não vai ficar em cima do stand, não. Vamos pôr de lado. Depois do telefone totalmente configurado, né? Nós temos que fazer aquilo com o telefone para ele funcionar. Nós vamos então abrir o Odin. Nesse ponto a gente tem que pensar numa coisa. Aqui eu vou deixar para vocês aí na descrição do link, né, a imagem com root do 930, que é o S7, 965, que é o S7 Edge, beleza? Verifique o seu modelo, se é esse mesmo, tá vendo? SMG 930F, ou se é o SMG 935F, tá? Se não forem esses modelos, vocês vão ter que procurar sobre isso aí. Beleza. O Odin vai estar aqui dentro. Deixa eu ver se tá no 935 também. Não, não tá. Eu vou então descompactar e deixar o Odin de fora, não se preocupe. O Odin tá aqui dentro, certo? Então o que a gente vai fazer? A gente vai descompactar aqui. Quem não sabe mexer com o WinRAR pode ficar tranquilo que eu vou colocar o vídeo de WinRAR aí na descrição. E vamos abrir o Odin aqui. Deixa eu ligar o celular. Olha só, ele foi reconhecido. Nós vamos em AP. Vai abrir esse arquivo que está ali dentro, que é o CF, né? No meu caso é 930 normal. O meu não é o curvadinho, né? Não é o Edge. Então vou abrir isso aqui e vou dar um start. Só tem um detalhe, pessoal. Eu já fiz o root do meu, então eu não vou dar o start aqui. O que vai acontecer é que ele vai escrever um monte de coisa aqui nessa parte aqui desse texto. Vai te dar no final um status de OK. Deixa eu tirar o cabo aqui, tentar dar o start para ver se ele pelo menos aparece algo. Não, não apareceu, não tem problema. Eu sabia que ia dar problema aqui. Aqui em cima vai aparecer um status de OK, tá? Nessas quadradinhas de cima aqui, onde apareceu o celular. Bom, terminamos aqui de instalar esse procedimento do Odin, certo? Ele vai reiniciar o telefone, vocês viram aí. Se reiniciou, é que tá certo, é que deu certo. Nós temos agora aqui um aplicativo chamado. Ah, cadê? SuperSU, tá? Esse aplicativo já vem instalado depois que você faz o root. Se não vier, é só procurar no Play Store. Esses que tá aparecendo aqui são aplicativos que eu dei permissão de root, tá? Então vamos lá fazer o seguinte agora. Vamos fazer Play Store. Se não vier o SuperSU, o que eu acho muito pouco provável, é só você vir instalar ele aqui. SuperSU, você vai ter ele, tá vendo? Tá aqui o meu já, esse primeiro aqui. Não tá dizendo que tá instalado aqui porque deve ser algum outro, mas qualquer um desse vai servir, tá? Qualquer aplicativo desse gerenciamento de root servirá. Eu vim aqui e coloquei esse root checker, tá? O que é esse root checker? Para você checar, você ver se o telefone está rootado. Vou clicar aqui em verificação de root e ele tá aí, ó, verdinho. Parabéns, seu telefone foi rootado sim, está com acesso a root sim e tudo mais. Ah, uma coisa que o meu apareceu, demora um pouquinho para aparecer aqui, é o seguinte: ele fica sempre mostrando uma notificação aqui que o seu dispositivo foi alterado de maneira maliciosa ou suspeita e não sei mais o que e tal. E pede para você reiniciar para corrigir isso aí. Olha só, depois que a gente fez os procedimentos nessa ordem que eu mostrei para vocês, vocês podem sim reiniciar, pode clicar ali sem querer, que não vai acontecer nada, eu testei, tá? E não aconteceu nada, ele não reverte o root.
Porque para quem fez, como eu disse, vai estar vendo o telefone assim. Agora, quem tentou fazer sem colocar aquele bypass lá, aquele arquivinho lá, que a gente instalou o programinha aqui para burlar aquela tal segurança, ele não vai deixar. A hora que ele reiniciar, ele vai reiniciar dizendo que foi modificado e que é necessário fazer vamos dizer assim, zerar o telefone de novo, de acordo com o que eles estão mandando lá, para poder garantir a sua segurança e etc e tal. Então, não vai ser rezado o root se você não pôr aquele bypass lá, aquele arquivinho, aquele programinha. Agora, eu quero mostrar para vocês, não apareceu aqui, é uma pena. Eu vou ver se algum outro momento ele aparece, eu gravo para vocês, até a hora de terminar a edição do vídeo. Mas agora, vamos para as considerações finais que eu quero fazer para vocês. Bom, procedimento feito, root realizado, sejam felizes. Considerações que eu quero dizer para vocês. Primeiro, se algum desses procedimentos que eu fiz aqui, no meu caso pelo menos, tá, não forem realizados, alguma coisa não vai dar certo no final. Provavelmente você vai descobrir que não deu certo quando você, depois de passar o Odin, reiniciar o telefone e ver que ele não conseguiu acesso de root, que ele simplesmente nem mudou nada. Eu não sei se zero ou não zero o telefone. Como eu tive problema com a questão do... até descobrir sobre esse bypass, esse bloqueio aí, eu mesmo zerei o telefone para tentar tirar a minha conta do Google, porque eu queria fazer isso de forma legítima, tá? Então eu tentei zerar o telefone tirando a minha conta do Google que estava ali, para ver se isso resolveria o problema. Não resolveu. Então eu já estava com ele zerado quando eu fiz o root, então eu não sei se zera, tá? Mas tudo o que eu aconselho para vocês é: faça backup. Eu não posso dizer mais que isso, faça backup. Tem pessoas que dizem que zera, outras dizem que zera também, então faça backup. A palavra de ordem aí é que você vai perder tudo no telefone. Cartão de memória não, mas telefone sim. Para quem quer instalar uma ROM customizada, você vai ter um procedimento um pouquinho diferenciado. Em vez de instalar essa imagem que você colocou aqui, você vai instalar o TWRP. Dentro do TWRP, você já vai ter copiado para o seu celular ali a ROM que você quer, junto com o arquivo de root para poder fazer o root dele, né? Que são dois arquivos diferentes, e o Google Apps também. São três arquivos, então você vai ter que mandar para dentro do telefone. Antes de colocar a depuração de modo USB, antes de você fazer qualquer procedimento, e passar pelo Odin. Porque aí, quando você pôr o TWRP, você vai ter uma outra maneira de entrar dentro desse menu TWRP, tá? Que em vez de ser botão para baixo, home, power, vai ser uma outra combinação. Eu realmente não sei qual é. Eu vou pesquisar, vou escrever na tela para vocês aí. Aí dentro desse TWRP, você vai poder escolher o arquivo que você quer, com a ROM, etc e tal. Isso foi feito no vídeo do Galaxy Tab que eu troquei a ROM. Vou pôr na descrição também. Então, quem não tiver muito seguro do que eu estou dizendo, só ir lá olhar como é que se faz. A diferença é que se for outro aparelho, você vai precisar de uma outra versão, de uma outra imagem de sistema operacional, tá? Mas o procedimento é o mesmo para basicamente todos os Androids, tá? Virtualmente todos os Androids. Depois que você terminar o procedimento, vai lá e desliga a depuração USB, porque se você não desligar a depuração USB, no meu tablet eu tive um problema de não conseguir conectar no computador mais sem desligar a depuração USB. Então é só desligar ela e ele deve voltar a funcionar como o telefone era normalmente e tal. Cuidado, isso aqui vai acabar com a sua garantia. Se o seu telefone é velho e não tem garantia mais, beleza. Mas se ele tem, toma cuidado com o que você está fazendo. Cuidado, porque isso aqui é um problema um pouco complicado. Se você brincar o telefone, você vai ter problema. Brincar é quando ele entra num loop infinito, não liga mais, e aí você tem um peso de papel extremamente supervalorizado, né? Super caro, né? Então, tome cuidado com isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, eu espero que tenha ajudado. Eu espero que dessa vez eu não deixe muita dúvida para trás. É um procedimento muito complicado, tá? Eu não sei, não me lembro se eu comentei, então eu vou comentar aqui. Quando eu mandava o Odin baixar o TWRP pro meu tablet naquele outro vídeo lá, e eu não conseguia entrar no TWRP de primeira, eu tinha que passar pelo Odin de novo, mandar ele pro TWRP mais uma vez, para poder tentar botar ele de novo, do jeito certo. Então eu tentava fazer umas 4, 5 vezes para conseguir abrir aquele menu. É chato pra caramba. E tenham paciência, não desconectem nenhum aparelho do computador enquanto eu não falar que tá pronto, porque isso pode fazer o seu telefone brincar, seu tablet brincar, o que seja, tá?
Espero ter ajudado vocês, galerinha. E até a próxima. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho de notificação. Não se esqueça de deixar o like ou dislike e, se quiser, um comentário ou sugestão. Não se esqueça de verificar nossas redes sociais e também o nosso site, onde temos todos os conteúdos disponíveis para download em PDF. E se quiser baixar os vídeos, temos todos eles disponíveis no Library. Até a próxima, galerinha.